ganho, ainda sem passar ganho nenhum, só para falar para vocês que agora, quando chega o sinal para mim, eu vou passar o ganho. Primeira coisa que eu faço sempre, quando chega o sinal de qualquer, igual eu falei para vocês, seja voz, seja instrumento, é passar o ganho. Agora eu vou abaixar rapidinho o fader aqui, e você pode acompanhar numa luzinha que tem aqui na minha direita da mesa aqui, da Yamaha MG24. Eu deixo sempre por volta de menos 5 a menos 3, para ter uma sobra até ele chegar ali em 0 dB. Por quê? Porque depois você já começa ali onde começa a ficar amarelo, onde começa a ficar vermelho o VU, que daí já é a situação onde você pode às vezes queimar o canal, às vezes queimar a saída da mesa, por causa que o volume está muito exagerado. Isso pode ocorrer por causa do quê? Por causa do ganho que não foi passado corretamente quando chegou o sinal. Vamos lá, vou baixar o fader aqui e vou passar o ganho para vocês verem. Isso, som. Aumentei o VU, aumentei o ganho, quer dizer, e ali o VU, ali ó, e som. Eu falando alto agora, ele está passando pouco. Daí vamos lá, que a gente vai também fazer a nossa varredura aqui das frequências, porque ele ainda está flat, ou seja, não foi nada equalizado. Vamos achar aqui. E som. Ó, agora eu estou falando, e está chegando aqui a menos 15, menos 10. Ou seja, como você diminuiu um pouco as frequências, ou seja, eu fiz aqui a frequência que para mim é sujar mais. Eu tirei um pouco dela, porque aqui só tem uma frequência que é variável, né, que eu posso mexer nela, o grave e agudo são fixos. Eu vou lá, eu dou aumentada no ganho. E som. E som. E som. Ó, tá chegando menos 5, menos 7 ali pra mim, falando tranquilamente. E quando eu falo mais alto, ei, som, ele chega a zero. Ou seja, isso daí tá ótimo pra mim. Porque eu posso ter. Estou falando tranquilamente aqui embaixo, está um volume legal, não está dando distorção e também ali no VU está tranquilo. Devo falar para vocês a forma que muitas vezes a pessoa passa o som e acha que está correto. Regula primeiro o volume do fader, depois do ganho, achando que o ganho só é mais volume. Mas não é isso, o ganho é muito importante na questão da passagem de som. Aqui vou abaixar meu. Eu vou baixar o meu fader aqui, vou deixar o canal flat. Ó, baixei só um pouquinho o fader. Deixei ele aqui em 10. Menos 10 aqui, dB. Ó, pra você ver. E aqui, tranquilo. Fader aqui geral, volume geral do ST, o som que está sendo mandado para as caixas, está em 0. Daí, às vezes aumenta um pouquinho o som da caixa no fader, você vê, ah, o volume não está muito bom, vou dar um ganho. Daí você vai lá e vai dando ganho. E som. Isso, daí você vai. Ah, tá bom. Às vezes você não selecionou o PFL, o solo aqui para ver o VU. Daí você. E som. Ah, para mim tá bom. Mas quando você seleciona. Olha lá, ó, não sei se vocês conseguem ver aqui certinho onde está chegando. Eu falando tranquilamente, eu já estou chegando em 0 dB. Sem gritar. Ei. Quando. Se eu der um grito mais alto aqui, já alcanço o vermelho aqui, o sinal vermelho. Ou seja, o ganho não é somente o volume. O ganho é algo que você tem que ver previamente. Você veio que passar o seu som e tal, vamos ver a estrutura de ganho, que é algo muito importante para quem mexe com som. Uma das coisas que às vezes atrapalha também é o seu volume geral, você deixar ele baixo. Ó, vou abaixar um pouquinho o ganho aqui. O fader já está baixo. Eu vou aumentar, vou abaixar o fader aqui, o geral. O filho do ST aqui está mandando para minhas caixas o geral. Deixei ele aqui em menos 10. Tá bom. Ele está baixo. Agora você fala, ah, o som está chegando muito baixo. Não estou ouvindo nada. Aí você vai aumentando. Aumentando o volume. Volume ainda está baixo. Você vai aumentar ganho. Som. Ó, para você ver. Som. Está distorcendo, está aí som, e
aqui, para você ver, um volume desse. Se você, aqui eu estou fazendo com um canal só e um microfone. Ou seja, você imagina que todos esses canais com uma configuração dessa, com tudo alcançando lá em cima, entendeu? A sua caixa, a sua potência, o amplificador, seu canal, sua saída do canal pode queimar. E isso, a gente sabe hoje em dia como equipamento é caro, como tudo também, é num, tipo, você queimou uma aqui, não é algo, ah, usou outro canal e pronto, entendeu? É algo muito importante. Então, por isso, essa estrutura de ganho passada previamente. Igual eu falei para vocês, você chegou o seu sinal, aperta o PFL, com o fader abaixado, você abaixa o fader, aperta o PFL ou solo aqui, você vai ver no seu VU. Aqui, ó, eu falando tranquilamente aqui, estou chegando a 7, eu posso até dar uma baixadinha no meu fader, no meu ganho, se bem que ele também está fletado agora. Ou seja, quando ele está fletado, as frequências estão ainda altas aqui, o flat, né, quer dizer, frequências estão zeradas, mas eu vou abaixar a frequência. Quando eu abaixo frequências, ele também abaixa o volume, ou seja, essas frequências que estão em volta vão abaixar o volume também, que tudo o nosso som gira por frequências, e vão abaixar, consequentemente, o volume também. Então, eu abaixei aqui, tirei a frequência aqui, eu acho que pode estar sujando o meu som. E essa frequência aqui, que eu tiro ela. Vou lá e abaixo. E. Já viu, ó. Meu VU baixou um pouco. E daí eu vou lá e ajusto o meu ganho. E som. Aí, ó. Esse som está ótimo pra mim. Então essa é a dica que eu queria deixar pra vocês. Espero que tenham gostado. E dúvidas, algo que eu expliquei meio embolado ou que você não entendeu, é só mandar. Valeu, galera, pela visualização aí. Um grande abraço e é isso aí, tamo junto no Papo de Áudio, valeu!